A condição geográfica de Portugal fez o país ter uma relação particular, quase mítica, com o mar. Uma relação tão forte que moldou a sua história e a sua cultura. De Camões a Pessoa, de Raul Brandão a Alves Redol, o mar tem refletido a alma e o caráter dos portugueses através de abordagens mais ou menos épicas, esotéricas ou realistas. Uma costa extensa, rios com grandes estuários, diversos portos fizeram desenvolver no país atividades marítimas tradicionais, como a pesca e os transportes marítimos, com o consequente incremento do comércio por esta via. A pesca adquiriu uma grande importância económica e social em certas zonas do litoral, desenvolvendo atividades como a cordoaria, a construção e a reparação naval, a extração de sal, entre outras. Já no século XX, a construção naval em ferro e em aço permitiu o desenvolvimento das frotas nacionais de pesca e de comércio. Também a indústria da transformação do pescado e a prática da congelação trouxeram novas oportunidades ao setor e à economia nacional. Para grande parte da população do continente e das ilhas atlânticas, o mar é um elemento fortemente presente e identitário que influencia os seus hábitos e a sua vida. Mas é um facto que o mar continua a pesar pouco na riqueza criada pelo país. Todos nós sabemos que a economia do mar é uma economia muito diminuta em termos do seu peso no PIB nacional. Sabemos que isso é um paradoxo, porque o país tem fortíssimos argumentos para ter uma economia do mar muito mais desenvolvida, principalmente quando podemos comparar com outros países como a Dinamarca, a Holanda ou a Noruega, para não ir mais longe, em que a economia do mar tem efetivamente um peso real muito forte no PIB desses países. Sabemos que os nossos argumentos são fortíssimos, ligados à localização geoespacial do país no centro das rotas marítimas do hemisfério ocidental ou no que diz respeito aos recursos naturais que nós temos do nosso mar, incluindo a biodiversidade marinha, que não tem paralelo na Europa. E é conjugando tudo isto que nós podemos pensar em desenvolver uma economia do mar em Portugal que hoje vale cerca de 3% do PIB e que possa vir a valer, daqui a 15 anos, 10% do PIB nacional. Estamos a iniciar um novo ciclo financeiro de apoios comunitários que terão de ser, desta vez, muito bem aplicados e têm de ser aplicados naquilo em que o país tem vantagens comparativas competitivas, conseguir saber selecionar, de entre todos os setores da economia do mar, aqueles que verdadeiramente podem constituir uma mais-valia para a economia nacional, aqueles que podem fazer a diferença. Se calhar será uma fileira da biotecnologia do mar, ou se calhar será desenvolver a fileira da alimentação do mar, portanto a fileira do pescado, aumentar a indústria portuária nacional para beneficiar da localização geoespacial, ou passarmos à exploração dos recursos geológicos do país. Esses são verdadeiramente os setores que poderão vir a fazer a diferença. Porque se nós estamos a falar de 10% do PIB nacional, estamos a falar de qualquer coisa como seguramente entre 10 e 15 mil milhões de euros e, portanto, não vamos lá chegar, obviamente, com a náutica de recreio ou com alguns outros setores que, por vezes, nós gostamos de falar e de empolar. As várias atividades económicas ligadas ao mar exigem políticas públicas com vista ao seu desenvolvimento. A política nacional em termos de mar, o conjunto das políticas públicas, é elaborado num contexto que chamamos política marítima integrada. É a articulação intersetorial de um conjunto de atividades, quer sejam de caráter económico, de caráter social ou de caráter ambiental, que devidamente articuladas possam promover aquilo que nós ambicionamos, que é um desenvolvimento sustentável e sustentável do mar e da zona costeira para benefício de todos os portugueses. Na ação externa, procuramos que esta política se harmonize com os nossos parceiros, com os quais partilhamos objetivos para um bem comum, que é a governação internacional do oceano, que promova o desenvolvimento sustentável do planeta, tendo em conta os cuidados pelo desenvolvimento do oceano nas perspectivas económica, social e ambiental.
Com as alterações ocorridas tanto interna como externamente a nível político e económico, o conceito de mar português tem-se vindo a alterar profundamente. A mudança registada na sociedade portuguesa com a adesão à União Europeia relegou o mar para um plano mais secundário nos objetivos nacionais. Até que 30 anos passados, olhámo-lo definitivamente de outra forma. Já não como o mar imaginário, o de outras épocas, mas como uma verdadeira oportunidade de desenvolvimento e de criação de riqueza. Basicamente, temos um conjunto alargado de setores das atividades económicas que ocorrem no mar e também, naturalmente, na zona costeira, que façam uso desse mesmo recurso natural. E aí estamos a falar de medidas que visam a sustentabilidade de atividades como o transporte marítimo, a gestão portuária, as pescas, a aquacultura, a biotecnologia marinha, os recursos geológicos do mar, quer sejam energéticos, quer sejam minerais. Estamos a falar também do turismo, das atividades marítimas ligadas a esse mesmo turismo, não é apenas o sol e praia, é também a náutica, o turismo de cruzeiros e, naturalmente, precisamos de uma plataforma de conhecimento que promova esta mesma articulação, crescimento económico e promoção destas múltiplas atividades que referi. Para dinamizar e reforçar o papel das pescas, da transformação e comercialização de pescado como um dos motores de desenvolvimento da economia nacional, diversas entidades e empresas deste setor reuniram-se, constituindo a Fileira do Pescado. Esta organização engloba parceiros como a Doca Pesca, a Lota Açores, armadores de pesca longínqua, empresas de transformação de pescado e de conservas, entre outros. Na Fileira do Pescado reunimos a maior parte das empresas ligadas à indústria e, tanto quanto possível, aquelas que aderiram ao nosso projeto ligadas à pesca. Reunimos-nos pela necessidade de divulgar mais ainda os benefícios que é uma alimentação à base de peixe e também poder haver junto do Governo uma voz única que possa mostrar qual a orientação mais sensata na gestão dos recursos, das indústrias e dos afins de toda esta área tão importante para a economia nacional. A Fileira do Pescado vale hoje 2/3 de toda a economia do mar portuguesa. Até por uma razão, porque é aí que nós temos uma procura doméstica muito forte. Todos nós gostamos muito de peixe. Agora, aquilo que me parece importante é saber como é que nós efetivamente podemos transformar a Fileira do Pescado que temos hoje numa Fileira do Pescado que seja um contribuinte líquido para a economia nacional, maior do que é hoje. Nós hoje temos uma Fileira do Pescado que é uma pirâmide invertida, porque na base da Fileira do Pescado, a matéria-prima, é onde nós temos menos valor, que é as pescas e a aquacultura, que juntas não produzirão mais do que 300 milhões de euros anuais de volume de negócios. Mas em cima desta base pequena, nós temos uma indústria de transformação do pescado, que é uma grande indústria à escala europeia, que é uma indústria que hoje, no seu conjunto, valerá mais de 1.500 milhões de euros. Portugal não é um país de grandes quantidades. Ao contrário do que as pessoas pensam, nós não somos um país de pesca, nós somos um país de pescadores. Nós hoje em dia, efetivamente, temos mais pescadores do que propriamente recursos pesqueiros. Porque os grandes recursos pesqueiros do país no passado eram os recursos longínquos, de longa distância, que estavam nas águas da Mauritânia, de Marrocos, da Namíbia, da Angola, ou do Canadá, da Noruega. E por isso nós hoje em dia temos de gerir os recursos pesqueiros que temos com muito mais acuidade, ou seja, nós temos um peixe de excelente qualidade, todos nós o reconhecemos, gostamos de dizer que temos o melhor peixe do mundo, então o que nós temos é tentar aumentar o valor por unidade. Eu julgo que uma forma de aumentar o valor do pescado português, do pescado selvagem, seria, desde logo,
nós, de uma vez por todas, dedicarmos a conseguir construir certificações de denominação de pescado nacional e de origem do pescado nacional. No fundo, aquilo que nós fizemos com o vinho é uma coisa que, se calhar, temos de começar a fazer com o pescado, construir marcas. É através da valorização de certas espécies e de uma pesca sustentável, preconizada, aliás, pela Política Comum de Pescas Europeia, que poderá mudar o panorama nacional do setor com vista ao maior desenvolvimento económico. Não é possível ter um desenvolvimento económico e social sem termos estoques saudáveis que permitam capturas dentro desses níveis de sustentabilidade. E, portanto, a Política Comum de Pescas é uma salvaguarda da preservação dos ecossistemas, onde se incluem naturalmente espécies que são essenciais para a nossa economia. Aquilo que muitas vezes a sociedade se apercebe que é o resultado da Política Comum de Pesca, que é a limitação de capturas, é de facto talvez uma das poucas ferramentas que nós temos ao nosso dispor para procurar assegurar essa tal sustentabilidade e reposição dos estoques, porque muitas coisas dependem de alterações climáticas, mudanças de temperatura, reprodução, a forma como eles migram, inclusivamente. Mas nada disso neste momento é controlável, ou seja, as pescarias devem estar em função daquilo que é o estado dos estoques, mas há espécies que estão em bom estado ambiental e, portanto, a pesca é praticamente livre. Só não é livre porque depois temos de garantir também condições de higiene alimentar e de segurança alimentar e de concorrência também nos mercados. Mas o que se tem passado nos últimos anos é que, independentemente dessas variações e do estado dos recursos, em Portugal nós temos mantido um nível de capturas da ordem das 200 mil toneladas ao longo dos anos. Não é estimável que ela possa aumentar muito mais pela situação dos recursos. O que pode acontecer são duas coisas. Um é nós dirigirmos capturas para espécies que atualmente não têm grande valor comercial. Por exemplo, a cavala, ninguém ligava absolutamente nada à cavala. E hoje em dia é uma espécie que não tem taxas e cotas, portanto a pesca é praticamente livre, mas é importante que o mercado encontre formas de confecção, de valorização diferente, em que uma espécie que até há pouco tempo era relativamente pouco valorizada possa substituir, nem que seja temporariamente, espécies como é o caso da sardinha. Temos esta tradição de consumo de sardinha, que é saudável, está enraizada, mas de facto temos tido muita dificuldade em assegurar uma manutenção dos níveis de estoque adequados. Apesar dos esforços que o setor tem feito de diminuir as capturas, de dividir quantidades, de controlar a quantidade máxima de captura, os tamanhos mínimos, etc., apesar disso, não se tem conseguido, de uma forma como esperávamos, a resposta do estoque no sentido de o recuperar. O outro caminho possível, que é um caminho que na Europa e a nível mundial já tem tido um desenvolvimento interessante e em Portugal está também a avançar, é a opção pela aquacultura, quer de espécies de mar aberto, quer também de bivalves e outro tipo de espécies. Portanto, há aqui um potencial grande de crescimento pela substituição da captura em mar aberto por espécies de aquacultura. A aquacultura é fundamental para o consumo de peixe fresco por parte da população, bem como para fornecer a indústria de produtos transformados. Aprovámos recentemente um Plano Nacional de Aquacultura que vai permitir aos investidores ter um processo mais célere de concessão de espaços para esse efeito. Eu estou convencido que em breve a aquacultura poderá subir a sua produção de uma forma bastante realista e sustentável. Em offshore, tem sido feito um trabalho no sentido de identificar áreas ideais para essa produção, mas de facto são investimentos grandes, com algum risco. Nós neste momento temos tido um aumento enorme no que diz respeito aos bivalves, que geralmente se adaptam melhor a este tipo de produção,
Por outro lado, nem todas as espécies se adaptam da mesma forma à produção em aquacultura. Mas há um conjunto de trabalhos e de investigação a ser feita no sentido de adaptar algumas espécies. E aí sim, aí nós temos um know-how bastante interessante a nível nacional. É uma área que estamos a tentar que cresça. Neste momento anda à volta das 10, 12 mil toneladas por ano e que nós estimamos que possa crescer mais de 2,5 vezes. Esperamos, durante este período de vigência, até 2020, nós possamos ir até às 35 mil toneladas por ano. Aquilo que eu acho que é fundamental nós compreendermos, se quisermos fazer a aposta na aquacultura, é que mais de 50% do pescado que é consumido hoje em dia no mundo provém da aquacultura. Na Europa, essa percentagem desce para 25%. Em Portugal, o que produzimos não chegará aos 2% do que nós consumimos. O que significa que muito do pescado que nós consumimos, que é importado, é gerado em aquacultura noutros países, inclusivamente na Ásia. Agora, tem um potencial esta indústria para o país e o país também nela quiser criar as suas marcas, poderá ter aqui um contributo para a segurança alimentar europeia, que é muito importante. Quanto mais rico é um país, maior é o consumo de pescado, porque as pessoas gostam de comer pescado e porque as pessoas se apercebem que é importante para a saúde humana o consumo do pescado. Acho que é um desígnio nacional nós aumentarmos a matéria-prima que nós extraímos do mar em termos de proteínas animais e vegetais, sejam elas proteínas de pescado, sejam através das algas, que irão fazer muito mais parte da nossa dieta no futuro do que nós hoje em dia conseguimos conceber. Para uma maior valorização dos produtos da pesca e da aquacultura, torna-se necessário demonstrar ao consumidor as vantagens do seu uso na alimentação humana e ter um conhecimento mais profundo das espécies e dos processos tecnológicos associados. O IPMA, Instituto Português do Mar e da Atmosfera, é a instituição pública portuguesa responsável pela investigação sobre recursos marinhos. Desenvolve diversos projetos para o setor das pescas. O projeto GESP tem por objetivo desenvolver planos de gestão por espécie através de estudos que avaliem a situação dos principais recursos pesqueiros explorados pelas frotas costeiras de arrasto e polivalente na área do Atlântico Norte. O projeto promove a cooperação entre a administração, a investigação e a indústria, através da concertação de objetivos, estratégias de gestão e riscos associados à conservação dos recursos e do ecossistema e à sua exploração sustentada. O projeto PRESPO tem como objetivo o desenvolvimento sustentável da pesca artesanal no espaço atlântico. É um projeto transnacional, visto que a pesca artesanal apresenta em particular em países como Portugal, Espanha e França uma elevada importância económica e social. Com vista ao desenvolvimento das comunidades piscatórias, aposta na diversificação das atividades económicas que os profissionais da pesca possam exercer, como, por exemplo, as ligadas ao setor turístico.
Outro aspecto importante é a valorização dos produtos da pesca, apostando na sua certificação e nas capturas efetuadas com artes de pesca amigas do ambiente. O projeto Labelfish visa apoiar as pequenas e médias empresas envolvidas na pesca e na aquacultura nas regiões atlânticas, através da criação de uma rede de laboratórios e organismos de controle nacional e de padronização de técnicas de análise para a rastreabilidade genética e rotulagem de produtos da pesca. A apanha de bivalves tem grande importância social em várias zonas do país. Na Ria de Aveiro, a captura de bivalves envolve mais de 1000 profissionais e mais de metade das embarcações licenciadas. No Algarve, a produção de bivalves é feita principalmente em viveiros e em aquacultura, em mar aberto. E representa cerca de metade da produção total do país. Em Portugal, as principais espécies produzidas são a amêijoa, a ostra e o mexilhão. Uma das competências do IPMA é coordenar o Sistema Nacional de Monitorização de Moluscos Bivalves. Cabe ao IPMA fixar a localização das zonas de produção de moluscos bivalves, inventariar fontes de poluição, definir locais de colheita de amostras e uma frequência de amostragem que assegure análises representativas e seguras. O estabelecimento de sistemas rápidos e eficazes de análise associados a programas de monitorização é outra das respostas do IPMA às necessidades do setor com vista a melhorar os instrumentos de avaliação dos estoques. Nós temos um conjunto de cerca de uma centena de investigadores que trabalham de uma forma competente em todas as nossas áreas de atividade. E depois temos um conjunto de responsabilidades operacionais, que é muito grande, que vai desde a previsão do tempo até à meteorologia aeronáutica, até ao acompanhamento da pesca, até à fiscalização e ao acompanhamento da aquacultura, em que nós assumimos as responsabilidades do Estado nestas áreas, sempre do ponto de vista da avaliação científica ou da avaliação da segurança do ponto de vista do recurso. Uma das apostas do IPMA é o reforço das parcerias com os agentes económicos do setor da pesca. Todos aqueles que trabalham no setor sabem que o IPMA é a instituição de referência quando nós estamos a falar de pesca, de gestão de estoques de pesca, mas também quando estamos a falar de tecnologias de pesca ou da pequena pesca, da relação que existe entre as comunidades locais e os recursos vivos do mar, assim como somos também a instituição de referência do que diz respeito ao desenvolvimento de novas técnicas de aquacultura, mas também ao acompanhamento das empresas que nos diferentes locais do país desenvolvem sua atividade, ou, por exemplo, somos também a instituição que é responsável por garantir que não existe fitoplâncton tóxico que tenha influência nociva nos moluscos bivalves. E sempre que nós demos a garantia da qualidade desses produtos vivos do mar, a população possa saber que os pode consumir sem problemas. A pesca e a cultura são dois domínios que, apesar de terem em comum o facto de providenciarem, digamos, recursos alimentares, são dois mundos que são razoavelmente diferentes do ponto de vista da sua estrutura. A pesca é um mundo que vive hoje em dia sob uma grande pressão e que tem a ver com a necessidade de assegurar a sustentabilidade do meio marinho, por um lado, e, por outro lado, assegurar a explorabilidade da pesca enquanto atividade económica.
E aí a atividade do ICMA essencialmente centra-se num conjunto de iniciativas que têm a ver com uma avaliação cuidadosa e científica das variações que as populações de recursos vivos têm tido ao longo dos últimos anos e também com iniciativas que têm a ver com as implicações ambientais de algumas técnicas de pesca, de forma a nós reduzirmos o impacto que tem a atividade humana sobre o meio marinho. Do ponto de vista da aquacultura, a nossa ação está essencialmente direcionada, eu diria, em três componentes. A primeira componente tem que ser o desenvolvimento de novas espécies. Um dos projetos mais importantes tem a ver com o corvino, aquele que é desenvolvido por nós no Algarve, que tem tido um impacto significativo no setor e em que nós temos, desde componentes científicas de investigação fundamental, até componentes completamente aplicadas de determinar os parâmetros que podem levar os diferentes empreendedores a conhecer de que modo é que as diferentes tecnologias podem ou não podem ser aplicadas. A Estação Piloto de Piscicultura de Olhão é uma estação experimental do IPMA, destinada à investigação e à transferência de tecnologia para o setor da aquacultura. É composta por uma zona de maternidade, zona de pré-engorda, área de engorda e, ao largo da Ilha de Armona, por uma zona experimental, onde o peixe se desenvolve dentro de uma estrutura designada jaula oceânica. Temos outra área muito importante para nós, que é a patologia, que essencialmente tem a ver com o aparecimento de vírus ou de outro tipo de micro-organismos que afetam a produção e em que nós temos a responsabilidade de os seguir, de os reconhecer e de apoiar o setor privado sob a forma como deve fazer para tratar estes assuntos. Depois temos uma componente mais biotecnologia, que tem sido essencialmente desenvolvida em colaboração com as universidades. O IPA é uma instituição que desenvolve uma parceria muito estreita com todas as universidades do país, em particular a Universidade do Algarve, devido à nossa grande implantação no Sul, com a Universidade de Lisboa, com a Universidade de Aveiro, com a Universidade do Porto. Todas as universidades que têm um grande relevo na investigação do mar trabalham normalmente em conjunto connosco. Nós somos uma instituição nacional que procura manter níveis de infraestrutura significativos, quer seja navios, quer seja meios para operar no mar, e que estão à disposição, obviamente, toda a comunidade científica. A operacionalidade dos seus navios e das infraestruturas de observação no mar são aspectos essenciais para que o IPMA possa assegurar o apoio ao setor das pescas. Com esse objetivo, foi adquirido o Mar Portugal, um novo navio de investigação oceânica para substituição do Noruega, que conta com mais de 40 anos de serviço e que está a chegar ao fim da sua vida útil. O IPMA executa, no quadro das suas atribuições, um conjunto de operações de mar contratadas com a Comissão Europeia para a avaliação de estoques de pesca. Para isso utilizamos essencialmente o navio de investigação Noruega e o navio de investigação Diplodos, na parte dos moluscos bivalves. Esse programa chama-se Programa Nacional de Amostragem Biológica e envolve cerca de 3 a 4 campanhas por ano, de grande duração, cerca de 30 dias cada uma, ao longo da costa portuguesa, entrando também na Finisterra, em Espanha, no norte, e no Golfo de Cádiz, no sul. Esse programa o que faz é avaliar o estado do estoque, a dinâmica das populações e aumentar o conhecimento sobre as populações de cerca de 57 espécies no total. Foram também as necessidades deste programa que implicaram a aquisição do novo navio, porque o Noruega entrou ao serviço em 78, teve uma utilização intensiva, foi uma força motora das atividades marinhas deste instituto e carecia agora então de uma substituição por um navio mais moderno e mais capaz.
É de salientar o seguinte, embora a atividade do Instituto esteja sempre associada à pesca, o Instituto não se cinge só à pesca e, portanto, era preciso criar uma plataforma que, além de pesca, conseguisse, de uma forma competente, executar mais trabalho em diferentes disciplinas, desde as componentes da investigação marinha moderna e, sobretudo, com uma capacidade de ir para o oceano profundo. Portanto, nós estimamos que vamos ter, além dos 150, 140 dias de mar, mais um conjunto significativo de dias agarrados à monitorização do ambiente marinho. E, portanto, esta nova plataforma será utilizada extensivamente no quadro da pesca, mas também de outras atividades. Com 75 metros de comprimento e 15 metros de largura, o Mar Portugal dispõe de acomodações para 30 cientistas e técnicos, além de 16 tripulantes. A sua autonomia permite-lhe navegar 40 dias no mar. Construído em 1986, pertenceu a uma empresa escocesa de serviços de investigação marinha e sofreu em 2013 uma grande transformação para melhorar os alojamentos e a capacidade operacional. É um navio multipropósito que permite fazer várias operações no mar, desde a componente pesca, geotecnia, geofísica marinha e operações com ROV. ROV Luso, veículo comandado à distância e que permite conhecer o mar profundo, que pertence à estrutura de missão para a extensão da plataforma continental e que nesse âmbito tem operado no navio da Armada Portuguesa, Almirante Gago Coutinho, passará a ser operado no Mar Portugal. O ROV Luso tem sido uma ferramenta fundamental para o projeto de extensão da plataforma continental. É um veículo operado remotamente, com capacidade para mergulhar até aos 6 mil metros de profundidade, e tem sido uma peça única para nos auxiliar na recolha de amostras geológicas, na caracterização da biodiversidade marinha, na caracterização e na coleta de outros dados da coluna d'água, tem servido para alimentar inúmeros projetos científicos com os quais trabalhamos habitualmente. Portugal tem a terceira maior zona económica exclusiva dos países da União Europeia e uma das maiores do mundo, com um potencial ainda difícil de avaliar. Como aproveitar as potencialidades económicas dessa imensa área que é 18 vezes maior do que a superfície terrestre do país? De acordo com a Convenção das Nações Unidas que Portugal aprovou, um Estado costeiro pode reclamar áreas do leito e do subsolo marinho, além do limite de 200 milhas náuticas, desde que prove que o bordo exterior da margem continental, o talude continental, se prolonga para lá desse limite. Em novembro de 2004, foi criada a estrutura de missão para a extensão da plataforma continental, para apoiar a proposta de Portugal, que defende que áreas para além das 200 milhas náuticas são um prolongamento natural do seu território terrestre. O objetivo primário era então construir essa proposta com um modelo da realidade que é o nosso fundo mar, esta continuidade do território imerso de Portugal. É expectável que nos próximos anos venha a ser avaliada por uma comissão de limites da plataforma continental em sede das Nações Unidas. Só com as recomendações finais dessa comissão é que nós teremos o limite exterior da plataforma continental definido de vez e aceito por todos os países membros. E apesar de nós já termos entregue a proposta em maio de 2009, os trabalhos sobre a plataforma continental continuam no seio da MEPC, nomeadamente para reforçar a posição daquilo que já foi entregue. E portanto nós temos aqui um espaço temporal para apreciar as recomendações feitas aos outros países e melhorar algumas posições da nossa proposta. Portanto, este é um projeto estratégico para Portugal. É um projeto que não deve ser visto a curto prazo. É preciso pensar nos desafios que são colocados
a Portugal para a exploração deste mar ultraprofundo, para tirarmos proveito dos recursos do solo e subsolo, assim que forem aprovadas e publicadas as recomendações da Comissão de Limites da Plataforma Continental das Nações Unidas. Com base neste levantamento de caráter científico, Portugal virá a dispor de uma área de cerca de 4 milhões de quilómetros quadrados, o que poderá trazer no futuro grandes benefícios económicos para vários setores. Quando Portugal tiver o reconhecimento internacional da jurisdição sobre esta vasta área, o mar português passará a ser cerca de 40 vezes maior do que o território terrestre. Quando se procura analisar a capacidade nacional nas áreas das ciências e tecnologias do mar em geral e mesmo do conhecimento, quer dos nossos estoques, quer dos estoques e dos processos que condicionam as variações de distribuição e abundância, nós podemos dizer que fizemos um progresso considerável, isto é, passámos de atiradores isolados a uma massa crítica, ainda em alguns casos reduzida, mas, que eu direi, passou de um nível de partner, de colaborador em projetos internacionais, em alguns casos em assumir liderança. Mas, simultaneamente, nós assistimos, digamos, a um processo em que os requisitos de informação passaram da amostragem biológica para requererem um bom entendimento, digamos, dos processos naturais, da dinâmica das massas d'água, da interação entre o oceano e a atmosfera, do impacto da poluição no mar sobre os recursos, sobretudo sobre as espécies que frequentam estuários, zonas costeiras de reprodução. Hoje, existe um clima favorável para se olhar para o oceano de outra forma, refletindo o que os cientistas tinham posto em evidência quando afirmaram o espaço oceânico é um espaço que deve ser visto de forma integrada e interativa. O espaço marinho é um espaço uno, interativo, integrado. E neste momento, sobretudo a União Europeia, tem sido extremamente ativa e os conhecimentos científicos têm posto em evidência que efetivamente só há um oceano, que as bacias oceânicas estão todas interligadas, que os oceanos são o repositório do que se passa nos continentes, através dos rios, através da atmosfera, que a exploração dos recursos ao largo, sobretudo petróleo, os transportes marítimos, requerem hoje uma visão holística integrada para a gestão do recursos numa perspectiva de desenvolvimento sustentável e, de certo modo, o oceano constitui um elemento que vai estimular esta visão integrada e global, não por aspectos conceptuais, mas porque ou é gerido através da vontade coletiva da comunidade mundial ou não é possível, digamos, para as sociedades humanas, agora confrontadas com as alterações climáticas que põem em causa, digamos, a própria sustentabilidade do tipo de civilizações que temos vindo a criar, se não houver uma cooperação alargada, genuína e em que, a par da posição dos cientistas, os cidadãos, os grupos de interesse possam integrar-se. E esse é o valor da política integrada europeia e da necessidade em cada país desenvolver estratégias nacionais e formas abertas de cooperação e novas metodologias de participação em projetos internacionais. É no mar e nos organismos que o habitam que o homem poderá vir a encontrar soluções para diversos problemas. Nas universidades e nos institutos politécnicos portugueses, nos vários centros de investigação que produzem conhecimento sobre o mar, têm-se desenvolvido diversos projetos com esse objetivo. O CIMAR é um centro interdisciplinar de investigação marinha e ambiental que está sediado na Universidade do Porto. Além da investigação,
Dá também um apoio à formação pós-graduada ao nível das licenciaturas, dos mestrados e dos doutoramentos na área das ciências ambientais e do mar, e também tem uma forte ação na área da divulgação científica, quer através das ações que fazemos aqui no nosso centro, quer através das colaborações que temos com câmaras municipais, como seja a Câmara do Porto, de Matosinhos e de Vila do Conde, através dos seus centros de interpretação e monitorização ambiental. Nós temos no CIMAR essencialmente três linhas de investigação, todas elas direcionadas para a área do mar, que são as alterações globais e os serviços dos ecossistemas, a aquacultura e a biotecnologia marinha. Há muito tempo que um conjunto de pessoas tinha a ideia de que o mar era uma área preponderante para a investigação e para o desenvolvimento do país, e por isso foi criado este centro de investigação. E este centro de investigação dedica-se essencialmente a aspectos do ambiente, na zona costeira, da biotecnologia e da área da produção, tanto na pesca como na aquacultura. Só muito recentemente a sociedade portuguesa despertou para a necessidade de haver uma nova abordagem e, ao mesmo tempo, descobriu que existia um potencial económico de valorização, de proveito para a economia do país e, portanto, neste momento já não são só os centros de investigação que estão sintonizados nesse objetivo, mas eu julgo que é toda a sociedade portuguesa. E, portanto, temos agora uma nova motivação, novas abordagens e uma nova responsabilidade também. Portugal dispõe de centros de investigação de muita qualidade. É preciso aproveitar este potencial e promover a sua interação com as empresas mais inovadoras. Nos últimos anos, doutorados saídos das universidades criaram as suas próprias empresas de biotecnologia azul. Esta área é hoje vital para indústrias de ponta, como a dos biomateriais ou dos plásticos biodegradáveis, a farmacêutica e até para indústrias mais tradicionais, como a das conservas e da aquacultura. Com vista à criação de uma organização que desenvolvesse uma cadeia de valor ligada aos biorrecursos marinhos e à biotecnologia do mar, foi criada a Blue Bio Alliance, organização que está sediada em Cascais e que integra centros de investigação, empresas ligadas ao setor e fornecedores de tecnologia e de matéria-prima. A investigação científica na área do mar nos últimos anos levou à criação de uma nova indústria de base tecnológica assente em recursos humanos altamente qualificados e baseada em conhecimento científico. É precisamente essa nova indústria que a Blue Bio Alliance quer dinamizar. Essa indústria permitiu criar novos produtos e novos serviços e abrir mercados à economia do mar que não existiam antes, como a saúde, a farmacêutica ou até os mercados do luxo, da cosmética e da moda. Exemplos do que fazemos aqui em Portugal. Um dos nossos associados, a Alga Plus, faz aquacultura, não de peixes, mas de algas. Essas algas são depois utilizadas na alimentação, por exemplo, para fazer um belo risoto de algas, e em cosmética ou spas. Nós trabalhamos com empresas e vendemos as algas sobre a marca Alga Plus e trabalhamos também para o consumidor final. E aí criámos duas marcas, a marca Toque de Mar para os produtos alimentares e a marca Sea Originals para os produtos de cosmética e de bem-estar. A inovação aqui na empresa é feita in-house, ou seja, através da nossa equipa, mas temos muitas parcerias com entidades do sistema científico nacional e internacional. Só para dar algum exemplo, trabalhamos com a Universidade de Aveiro, com o Instituto Politécnico de Viana do Castelo e com o CIMAR, e a ideia é sempre tentar caracterizar as algas que nós produzimos para depois encontrar e desenvolver produtos de valor acrescentado. Outro exemplo que temos é a Soja de Portugal, um dos nossos associados que está a desenvolver formulações para a alimentação de animais em aquacultura. Um dos problemas atuais é o crescimento da população e a falta de alimento para essa população. A aquacultura pode solucionar esse problema, mas ela própria tem um problema inerente, que é alimentar os peixes com peixe. Isso não é o ideal.
E, portanto, qual é a solução? Desenvolver novos alimentos e novas rações não derivadas de peixe. É precisamente nessa tecnologia e nessas soluções que está a atuar a AquaSoja, uma empresa do Grupo da Soja de Portugal. Do outro lado do espectro, temos um exemplo da Biomimetics, uma das nossas associadas, que desenvolveu um produto inovador para incorporar em tintas para embarcações e infraestruturas de aquacultura. Todas estas infraestruturas estão expostas ao mar, aos micro-organismos e aos organismos que vivem no mar que as destroem. Nada como o conhecimento científico sobre esses organismos e as suas estratégias de sobrevivência para desenvolver este produto inovador que permite inibir esse acontecimento e, portanto, preserva estas infraestruturas. A Blue Bio Alliance ajuda tanto estas como outras empresas, entre os seus mais de 90 associados, a desenvolverem os seus negócios, promoverem e internacionalizarem o que de melhor se faz na economia azul em Portugal. Direcionado para a área da economia do mar, foi constituído um consórcio, o Mar é Startup, que dá apoio à criação de novas empresas e à inovação empresarial. A iniciativa Mar é Startup nasce de uma constatação muito simples. Para, de facto, dentro da economia do mar, passarmos de uma percentagem de 3% do produto interno bruto para 4,5% até 2020, isso implica que haja um grande esforço, principalmente no aparecimento de novas empresas com capacidade científica e tecnológica e que permita criar também emprego jovem, chamado emprego azul. É evidente que as áreas cruciais são as áreas da aquacultura, mas a nova aquacultura, da biotecnologia marinha, chamada biotecnologia azul, mas também da logística, dos transportes, que tem sido, de facto, um dos setores mais dinâmicos nos últimos anos. Por outro lado, as empresas já existentes têm, obviamente, sentido a necessidade de se modernizar do ponto de vista de aparecerem com produtos que constituem uma valia acrescentada no mercado. Isso implica um fortíssimo relacionamento com os centros de investigação, que lhes permitam resolver os problemas que normalmente estão associados a criar produtos de valor acrescentado e que inclusive aumentem a competitividade em termos internacionais. Foi precisamente com esse intuito que se constituiu um consórcio entre a Faculdade de Ciências da Universidade de Lisboa, apoiada no seu centro mar, que é o maior centro de investigação da área do mar no país, com cerca de 500 investigadores, a Universidade Católica Portuguesa, com a Escola de Direito, as Ciências Políticas e, sobretudo, a Business School, no apoio também ao desenvolvimento dos modelos de negócio, a SAER, a Sociedade de Avaliação Estratégica e Risco, e, claro, como não podia deixar de ser, uma fortíssima ligação ao Fórum Oceano, nosso parceiro, e que reúne as maiores empresas na área do mar do país. A Fórum Oceano, Associação da Economia do Mar, tem por principal objetivo dinamizar o cluster do mar, promovendo o desenvolvimento de relações de cooperação entre instituições científicas, empresas e entidades associativas dos diferentes setores e atividades, cuja área funcional de intervenção é o mar. Neste âmbito, a Fórum Oceano orienta a sua atividade no sentido da valorização do mar como fonte de riqueza económica e de conhecimento e da exploração sustentável dos seus recursos. O Fórum Oceano é uma associação que resulta da fusão de duas associações. Por um lado, o Fórum Empresarial da Economia do Mar, que era uma associação de empresas maioritariamente privadas, ligadas aos vários setores da economia do mar. E, por outro lado, o Cluster do Mar, Oceano 21, que era uma associação que englobava também algumas empresas nas várias áreas relacionadas com a economia do mar e um conjunto de instituições universitárias de norte a sul do país, incluindo ilhas, centros de investigação e, enfim, toda uma panóplia de organizações ligadas à economia do mar, incluindo autarquias marítimas. É uma associação que tem como principal objetivo ajudar a promover a economia do mar, o reconhecimento, a publicitação e o colocar na agenda e promover a realização das várias atividades que vão desde as tradicionais pescas, a aquacultura e a outras áreas da economia do mar, como o transporte marítimo, como a energia, como a biotecnologia, todo um conjunto de áreas nas quais quer os centros universitários, quer as empresas, quer muitos jovens empreendedores têm desenvolvido uma atividade muito relevante e que é função do Fórum ajudar a chegar, através da força que a unidade nos traz, aos diferentes stakeholders fora da associação, que são essenciais também para que se possa concretizar toda essa atividade, todas essas iniciativas, todo esse esforço em valor para o país, para os promotores e para as empresas que eles representam.